acompanhamos diante de Jesus Eucarístico a nossa procissão, dando graças e louvores a Jesus Eucarístico, cantemos. Graças e louvores se dêem a cada momento. Graças e louvores se dêem a cada momento. Graças e louvores se dêem a cada momento. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. Thank you.
Vamos nos aproximando pela rua, na escadaria, para proferirmos a bênção do Santíssimo e sermos agraciados neste dia de tanta festa em nossa forania. Graças e louvores se deem a cada momento. Graças e louvores se deem a cada momento. Graças e louvores se deem a cada momento. Enquanto isso, nós iremos pedir a Deus que proteja e guarde a todos nós o nosso Brasil. Vamos chegar aqui para a escadaria de todos os lados, para que todos possam ficar posicionados aqui, de frente à porta central. Nós pedimos a Nossa Senhora do Rosário de Fátima, patrona de nossa forania, a Francisco e Jacinta, os pastorinhos, Santa Rosa, Santa Rita, ao Sagrado Coração de Jesus, que seja sempre amado, venerado, querido por todos nós, que as nossas comunidades se tornem comunidades vivas, orantes, hospitaleiras e acolhedoras. Essas que já estão aqui, que chegam para a direita de vocês. Muita gente já lá nas ruas para facilitar a chegada de todos. Vamos para a direita de vocês para facilitar. Sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Dentro de instantes, nós iremos receber a bênção solene do Santíssimo Sacramento. Acompanhemos. Ainda aqueles, né, que puderem chegar um pouquinho mais para a direita de vocês, que estão todo mundo lá de cá, né? O sol está quente, mas logo, logo termina. Sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar de tal modo os sagrados mistérios de vosso corpo e vosso sangue, que possamos experimentar sempre em nós o fruto de vossa redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai e o Espírito Santo.
Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Vamos nadar até o sacrário do nosso santuário. Nós agradecemos a presença de cada um de vocês que estiveram conosco nessa celebração eucarística. Agradecemos a cada paróquia que se empenhou aqui na colocação dos tapetes. Que Deus abençoe a cada um. Tenha a todos um bom dia, um beijo no coração e de paz. E que o Senhor sempre nos acompanhe.